Obrigado por nos acompanhar nesta tarde de sábado. A sessão de classificação está para começar aqui na Áustria. Então, sente-se e curta a sessão desta tarde. Essa será uma sessão interessante. Quem ficará com o melhor tempo hoje? Conversei com muitas pessoas no paddock. Parece que ninguém tem um favorito em mente. Com certeza é difícil apostar. Eu diria que a Mercedes tem a vantagem. Mas não dá para prever. Estamos provavelmente entre 3 ou 4 equipes que podem brigar pela pole hoje. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Só que para continuar nossa série do Fórmula 1 2015, voltando a trazer aqui depois da minha viagem, eu fui viajar e deixei, eu acho que foram 2 dias sem os vídeos, né, do Fórmula 1 e também do Paper Please, mas agora na terça-feira voltou tudo ao normal, beleza? Bom, velho, estamos aqui no Grande Prêmio da Áustria. Eu não consegui gravar lá o treino livre, pois eu pensei que eu estava gravando, mas não estava. Sorte que eu percebi a tempo. E vamos aqui, então, para o treino de classificação, velho. Bora lá. Vamos lá, mano. Eu dei poucas voltas nessa pista, então eu não sei como vou me sair, velho. Poucas voltas, eu digo 2, no máximo. Aê. Ai, caraca, tinha esquecido essa curva, é bem chata. Estamos mal, velho. Ligar a asa, abrir a asa. Toda hora eu falo em ligar a asa, é abrir, né? Vamos lá, outra curvinha chatinha. Eita, foi bem melhor nessa, hein? Deixei o Hamilton para trás já. Vambora, mano. Vou arriscar aqui, ó. Boa. Tá, não sei que tempo é o melhor para fazer aqui. Eu não me lembro quanto eu fiz no treino livre. Vamos lá, ó. Estamos quase chegando. Ai. Cortei muito a curva ali, mas não deu nada, eu acho. Vamos lá, 1,9, 1,10. 1,10, velho. Eu acho que é um bom tempo, velho. É, se não conseguimos a pole, conseguimos ficar ali entre as 2 primeiras fileiras, velho. O público adorou o desempenho de Sebastian Vettel na classificação. Ele deu um passeio. Ele fez mesmo tudo certo na volta, nos mínimos detalhes. Um grande desempenho. E será realmente um piloto difícil de superar no domingo. Caraca, mano, eu voei, velho. 1,10,991. O Hamilton foi o segundo melhor, fez 1,13,030. Caraca, eu voei muito, mano. Cadê o Kimi Raikkonen? Ficou em quarto. 1,13,284. Caraca, mano, eu voei, velho. Bom, bora lá. Bem-vindos a Spielberg para a corrida de hoje, o Grande Prêmio da Áustria. O circuito é da equipe Red Bull. Alguns podem achar que isso daria alguma vantagem a eles, mas só o tempo dirá. Na pole para essa corrida temos Sebastian Vettel, que deve estar muito confiante para a largada. Ontem ele teve um desempenho maravilhoso e se pilotar do mesmo jeito hoje, olha, ele pode ser imbatível. Ele estava em outro nível ontem, então não será surpresa se ele simplesmente disparar na frente. Mas, como sabemos, tudo pode acontecer na Fórmula 1. Então, temos que esperar para ver. Lewis Hamilton certamente tem superado Nico Rosberg na classificação até o momento neste ano. E vem dominando seu companheiro de equipe alemão nos sábados. Acho que Lewis conseguiu dar nos nervos de Nico. Sim, Nico é rápido, mas tem alguma coisa nos desempenhos de Lewis aos sábados que Nico não consegue superar. Beleza, mano, bora lá então. Eu vou ver, velho, se eu ganhar umas 3 corridas seguidas, eu vou aumentar de novo o nível, beleza? Pois eu não estou achando que está tão difícil. Estamos na dificuldade difícil, né? Mas está bem tranquilo por enquanto. Vamos aqui mesmo. Estratégia, parar entre a 8 e a 9. São 18 voltas. Beleza. Assim mesmo, mano. Bora. Vamos tentar largar bem aqui, velho.
Vamos lá. Larguei mal, eu acho. Eu não larguei bem, não. O Hamilton foi por dentro ali, ó. Mas consegui manter a primeira colocação aqui, beleza. Tive que abrir muito ali, mano. Tá na bota aqui já. Essa curvinha é bem chata. Mas fez muito bem agora. Ixi, teve acidente lá atrás, hein? Deu bandeira amarela uma hora ali. Caraca, esse carro da Mercedes tá correndo demais, hein, mano? Ui. Bom, mas foi como eu falei, está no difícil, mas se eu ganhar aí umas 3, 4 corridas seguidas, eu já vou mudar, velho. Mas eu quero que fique bem competitivo, né, mano? Eu vacilei também de ter escolhido uma Ferrari da vida. Pensei que a Ferrari não estava tão boa, mas aqui no jogo, pelo menos, está muito bom o carro da Ferrari. Claro, a Mercedes está melhor, mas mesmo assim, o carro da Ferrari está bem bom, velho. É, vamos abrir vantagem do Hamilton mais ainda. Acabei indo dar uma volta na terra. Tá, defreadas fortes, já comigo, velho. É, acabou não sendo tão boa essa freada aí não, velho. Parece que o meu freio não aguentou frear. Vamos ver. É, o meu freio, sei lá, tá meio estranho, mano. Não está normal. Mas eu gostei bastante dessa pista, velho. Muito boa. Só olha isso. Tirando aquela curvinha ali do começo. Acho que é a segunda ou terceira curva. O resto da pista, velho, é muito tranquilo, velho. É uma pista mesmo de velocidade, né, velho? Então quem tem o melhor motor vai se dar bem. Que eu não achava que seria a Ferrari. Tudo bem que o Hamilton tá chegando, ele não tá deixando eu abrir, não. Tudo bem que eu vacilei aquela hora, né? Ó, chegou. Na verdade, o motor do Mercedes tá gritando nessa corrida aqui, ó. Sai fora, mano, sai fora. Tive que abrir, velho. Não teve jeito, mano. Faz tempo que não chove, hein, velho. Desde o GP, não me lembro qual que era, da Espanha, talvez. Ou não, não me lembro. Faz tempo que não chove. Então chegar no Hamilton de novo aqui agora, velho. É nas curvas que eu chego nele, porque na reta não tem como. Ainda fazer essas curvas mal. Tentando não brecar nas curvas para ver se eu... Olha o Rosberg. Caraca, tá voando, velho, a Mercedes. Eu falei muito... Eu falei antes, né, velho, que o motor da Ferrari estava bom. Está bom, mas o da Mercedes está bem melhor. Tá, tentar, mano. Caraca, foi só começar a elogiar meu carro que tá meio zoado, mano. Não tá mais pegando tanta velocidade. Olha o Raikkonen chegando. Mano, aconteceu com o meu carro? Todo mundo chegando em mim, velho. Caraca. O motor tá indo pro saco. Olha o Raikkonen na minha bota, mano. Sei lá, nas primeiras voltas estava indo tão bem o carro. E do nada, ele parou um pouco de ficar, né, com a potência que ele estava. E agora esse Rosberg vai me segurar pro Hamilton ir embora, mano. Tentar voltar aqui, abrir a asa aqui, ó.
Vamos passar ele, mano. Beleza, o Rosberg já foi. Vamos atrás do Hamilton. Olha, velho, tá correndo demais essa Mercedes, mano. Sai fora. Tô fazendo de tudo pra não bater no Rosberg, mas tá difícil, velho. Tá vindo pra cima, mano. Olha isso. Tá bem melhor o carro da Mercedes, velho. Tentar chegar no Hamilton aqui, ativar o DRS. Vamos ver, velho, o que vira. Estamos diminuindo a vantagem do carro à frente pelo setor 2. Setor 2. Tá, o setor 2, então eu tô conseguindo diminuir um pouco. Tenho certeza de que você já está sentindo alguma coisa, mas só começamos a perceber o desgaste dos pneus agora. Eles ainda devem durar por mais um tempo. Beleza. Eu não posso ligar a asa. Já o Rosberg pode. Está menos de um atrás. Lá vem ele, ó. Vou embora. Opa! Eu bati, aconteceu? Cortei muito, hein? Espero não tomar punição. Agora eu posso ligar a asa, abrir a asa. Vamos, Ferrari, caraca. Nossa. Com muita vontade agora, hein. Bom, mas tem bastante corrida, velho. Preciso manter a calma. Preciso ver, velho. Se eles pararem antes, eu acho que é até melhor, velho. Que aí eu tento abrir uma boa vantagem. Bem que tá todo mundo bem colado, né, mano? Eu não sei nem onde é o box também. Abri a asa. Vamos tentar chegar aqui nele, mano. Não foi nessa, não. O Raikkonen tá bem também, velho. Parece que o carro dele tá melhor que o meu. Os caras tão vindo muito pra cima, velho. Tô jogando o carro em cima, velho. O que aconteceu, mano? Esse tempo que eu fiquei fora, mano. Vamos. O carro não chega, velho. Isso é nas curvas mesmo. Bota, tá muito bota aqui. Rosberg é o próximo, vamos tentar outra passagem. Tentando chegar nele, mano, tá difícil. Tá bem difícil. Vamos abrir a asa aqui. Vamos, boa. Tentar chegar, velho. É, mano, vai ser difícil pegar o Hamilton, viu? Vai ser muito difícil. Bem que eu falei que essa pista é muito motor, né, mano? Tem muitas retas. Abriu o DRS. Vamos, mano. Não consigo chegar, velho. Só na curva que eu chego um pouco. Faltam 10 voltas, então. Vamos indo de boa. Você precisa vir para os boxes nessa volta. Tá, já vou entrar no box, então. Então não vai dar certo. Ó, a entrada, onde que é a entrada, mano? Pra cá, ó. Todo mundo entrou, hein? Isso é bom. Tá, os três primeiros entrando aqui, velho. Eu, o Rosberg e o Hamilton.
Ferrari, trabalha bem rapidinho. Vamos, Ferrari. Ó. Já saíram, já saíram. Eu saí na frente de algum ali, velho. Ou não? Porque como entraram dois da mesma equipe, velho. Então, um tinha que esperar o outro, né? Então eu devo ter passado alguém aqui, velho. Beleza, vambora agora. Vamos ver se meu carro melhorou. Ué, ai, eu acho que foram os dois da Mercedes já. Ah, aí, mano, o cara batendo em mim, mano. E a prova não faz nada, velho. Sacanagem, nem vi o button ali também. Tá foda essas curvinhas ali, hein, velho. Só que eu falei que tava bem fácil a pista. Começou a complicar agora. Tem dois aqui, ó. Vamos tentar passar eles. Ah, um é o Hamilton. Na verdade, estamos em segundo, né, velho? O Hamilton tá em primeiro, nós estamos em segundo. Foi pro box. Vamos lá, abrir a asa aqui e tentar chegar e encostar no Hamilton, mano. Gostei, hein, velho? Gostei. Vamos lá. Agora sim está normal. O Hamilton em primeiro e em segundo. Então o Rosberg se ferrou, né? Pois eles pararam juntos. Só tem um lugar, é um por vez, né, mano? Então teve que esperar e foi o Rosberg. Abre a asa. Vamos lá, agora dá pra pegar ele, hein? Vou me jogar, velho. Fui embora, mano. Boa. Parece que meu carro melhorou, mano. Será que era? Ou o carro dele que piorou? Ó, já abri legal já, mano. Ah, tá tudo muito bom mesmo agora, velho. Se eu ficar sempre acima de um segundo. Fiz a melhor volta. Chegar aqui eu vacilo, né? Ei, mano. Abri dois segundos do Hamilton, velho. Acho que agora, com aquela merda que eu fiz ali, ele vai poder abrir a asa agora. Essa curvinha não me dou bem com ela, mano. Ó, já encostou de novo, velho. Vacilei naquela curva, mano. Motor pro motor, o dele é melhor. Tentar abrir de novo agora, velho. O problema é ele com essa asa aberta nas minhas costas aí. Bora, vambora. Beleza, consegui abrir um pouco, mano. Só não vacilar de novo. Tô nem brecando aqui nas curvas mais, velho. Será que ele tá menos de um segundo? Acho que tá mais, hein. 1.400, beleza. Sem vacilar aqui agora, boa. Bora, velho. 12ª volta. Curvinha também chata. Fui bem agora. Vambora, mano. 1.300, tá. Sempre manter um segundo aí pra ele não poder usar a asa, velho. Essa curvinha. Você quer me ferrar essa curvinha, mas não. Eu gostei bastante, eu acho que é uma das pistas que eu mais gostei por enquanto, velho. Ela é boa, mano. Essas curvas dela são boas, tirando uma só ou duas. O resto é tudo bem de boa. Muita gente vem pedindo para a próxima temporada eu correr com o Felipe Nasser. Eu devo correr com ele, sim. Só temos 50% da nossa carga inicial de combustível.
Então, eu devo correr com ele sim, já que é um piloto de uma construtora menor, né? Não é das principais lá, eu vou correr com ele. Para ver também se é possível, né, velho? Ganhar as corridas assim, como eu estou fazendo com a Ferrari. Pode não ser a top hoje em dia, mas, velho, é uma das, né? Ferrari é Ferrari, mano. Beleza. Mantendo dois ali do Hamilton, tranquilamente, velho. Aconteceu alguma coisa com o carro dele. Porque, velho, ele tava colando em mim, velho. Não tava conseguindo abrir antes do box. Depois do box mudou tudo. Eu estou conseguindo abrir. Ele não consegue chegar em mim. Vamos ver a diferença. Dois, ó. Boa. Dois e seis lá para o Raikkonen. Nossa, o Rosberg se ferrou mesmo na parada lá, hein, mano. A equipe ferrou com o cara tava em segundo, mó bem. Pararam os dois juntos, só tinha lugar para um. Tá, deixa comigo que eu resolvo isso aqui. Tentar fazer nossa melhor volta ali, velho. Quem sabe? Um 11.371 foi o melhor tempo por enquanto. Só acertar essa curva aqui, ó. Acertando essa curva. É. Até meio que acertei, eu acho, hein? Porque eu não tô podendo abrir a asa, né? Então. Perco alguns segundos. Beleza. Sai muito agora, hein? Ah, não sei se vai dar para fazer a melhor volta, mas eu vou fazer uma volta boa aí. Talvez um 12, um 13. Vamos ver, vamos ver. Um 12. Faltam três voltas também, né? Tá bem tranquilo. Eu acho que eu não terei grandes problemas, não. A não ser que o Hamilton comece a virar 1,10, 1,9 aí. Parece que estamos agora com 40% do nosso combustível inicial. 40% do combustível. Beleza, temos combustível, temos pneu. Está tudo de buenas. Só falar que o pneu tá bom, né? Os caras já vêm com notícias ruins. Pegar mais leve nas curvas, então. Não vou brecar tão em cima mais. Vou abrir pra 3 a diferença. Tá bom, assim tá ótimo. Vou nem brecar, economizar gasolina. Gasolina não, pneu. Já tem o retardatário, sempre tem retardatários da Marúcia, né, velho? Deixa eu pegar ele aqui. Tentar pegar ele, né? Falaram que eu posso usar a asa com retardatários também, velho. Vamos ver se é isso mesmo. Essa curvinha é a única curvinha bem chata, velho. O resto das curvas são bem de boa. Vou ver se eu chego nesse cara para ver se eu posso mesmo. Essa curvinha também é um pouco chatinha. Mas nada demais também. Boa, eu nunca consigo acelerar naquela curva. Essa aqui eu já consigo, ó. Aquela outra não. Vamos, mano. Chega nessa Marúcia aí, velho. Foda. Essa aqui eu nem breco mais, ó. Nem essa. Acho que não pode ligar o DRS, não.
Estou a menos de um dele já, eu acho. Quem tá tirando minha vantagem? Não entendi. O Hamilton, será? Ou o Raikkonen? Acho que o Hamilton, né? Porque o Hamilton tá na minha cola ainda ali. Mano, o Hamilton chegou. Tá voando esse maldito. Ah, eu posso usar o DRS sim, ó. Beleza, ele abriu. Fui embora. Ai, não devia ter vacilado assim. O Hamilton chegou, mano. Como ele tirou esse meu tempo? De onde ele tirou o motor pra tudo isso? Tô com medinho agora, mano. Tá, 1,5 ainda. Ele não pode usar o DRS ainda. Então vou abrir de novo aqui, mano. Eu comecei a pegar mais leve por causa dos freios, né? Bora, vambora. Vamos tentar abrir de novo, velho. Ó, 1,7. Vamos tentar abrir mais. Voltar a usar os freios, velho. Senão ele vai chegar. Última volta também, né, mano? Só se ele correr muito e eu errar muito. Que eu acho que não vai ser o caso. Vamos, mano. Vamos, Ferrari. Tá chegando, hein, velho. Acho que tá menos de um segundo já. Caraca, ele chegou, velho. Você vai passar, mano. Nem que eu tiver que jogar meu carro na frente do seu. Caraca, também, ó. 2 segundos eu passei na minha melhor volta. Vamos, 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 vamos. Boa. Última curva aqui, mano. Ele tá na minha bota. Já era, né? Boa, mano. Ah, mudou um pouco, hein, velho. Agora mudou, saiu o Rosberg e entrou o Raikkonen, o Kimi. Só o Hamilton que não sai daí, né, velho? É sempre eu e o Hamilton aí. Agora mudou o Kimi pelo Rosberg. Sebastian Vettel venceu após uma pilotagem de respeito. Vitória merecida do piloto alemão. De fato, esse resultado deixa os fãs merecidamente em êxtase. Foi uma pilotagem fantástica. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima. Beleza, galera. Então, mais uma vez aí, em primeiro lugar, ganhamos mais 25 pontos. Cadê os brasileiros? O Nasser, 15º. E o Massa, em 20º, tomou NC, né? Não completou. Mas bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Estamos em primeiro ainda, ó, 151 pontos. Estamos bem à frente do Hamilton e do Rosberg. Então dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito. Lembrando aí que os vídeos do Fórmula 1 saem todos os dias, tá? De segunda a domingo, às 15 horas, mais conhecido aí como 3 horas da tarde, tá? Então, eu sei que se entrar aí no canal às 3 da tarde, vai ter o vídeo do Fórmula 1. Mas é isso, galera. Muito obrigado pela visualização e até mais.